Sai de pé também. Ah, deu último clique. Ah, vai, fica ativo. Firme, boa. Você defendeu. Você na direção. Direção lá no campo direito. Campo. Vai. Capricha. Isso. Ô, oh, e vai, domínio. Golaço. Já valeu. Golaço. Sui. Já valeu o domínio, foi perfeito. Vai. Aconteceu? Aí, tá, bola. Só embaixo. Baixou, tá no goleiro. Aí não vai ser gol, tem que fazer gol. Vai, pete. Boa, beleza, agora eu gostei. Tá, temos mais 5 bolas. Como a gente poder utilizar elas? Em cima agora. Pra gente dar com dificuldade de base. Foi. Quase, bom chute, vai. Ela ficou, não tem problema. Passa coisas melhores. Vou caprichar aqui, vai. Pete. Ia ser um golaço, bom chute. Vai.